Sete comportamentos que toda pessoa fracassada tem. Vamos alinhar antes disso o que significa fracasso. Fracasso significa você não conquistar o que você mais quer. Eu abordo isso com profundidade dentro da imersão de 3 dias chamada Protagon. Todos os detalhes sobre o Protagon estão aqui na descrição desse vídeo. Então vamos lá para quais são esses sete comportamentos que toda pessoa fracassada tem. Seguramente você já observou pessoas da sua família ou do seu convívio que não conseguem conquistar o que mais querem. Enquanto alguns familiares vivem uma vida abundante, uma vida épica, como eu costumo dizer, outras pessoas experimentam o pior da vida. E por que será que isso acontece? Por conta de um conjunto de padrões de comportamentos. Nesse vídeo, vamos cobrir sete comportamentos que provavelmente as pessoas que você conhece que não conseguem conquistar o que mais querem, essas pessoas perpetuam esses comportamentos tempo após tempo, ano após ano. Primeiro comportamento que toda pessoa fracassada tem: essas pessoas não pensam nos seus futuros. São pessoas que vivem somente o momento presente. Pessoas que se preocupam com o que vai acontecer no próximo final de semana. Pessoas que têm uma visão curta de estimativa dos seus acontecimentos. Pessoas que vivem o paradigma da música do Zeca Pagodinho, deixa a vida me levar. Perceba, todas as pessoas que conquistaram o que realmente queriam, essas pessoas tinham uma visão clara dos seus futuros. Essas pessoas, elas se preocupavam com o futuro. E quando eu digo preocupar, não é encher sua mente de caraminholas, não é ficar pensando o tempo todo no futuro e se angustiando com isso. É emotizar, é desejar com emoção o que você quer para o seu futuro. É realmente ter uma visão positiva e maior do seu futuro do que você tem hoje e principalmente de quem você é hoje. Pessoas fracassadas não pensam em quem elas precisam se tornar no futuro, simplesmente para serem seres humanos melhores. Segundo comportamento, pessoas fracassadas não terminam aquilo que elas começam. Quantas vezes talvez você já começou uma atividade física, começou uma dieta, começou um processo de leitura para ler mais livros ao longo de um ano e simplesmente não conseguiu avançar? Cientificamente, as pessoas que são mais bem-sucedidas são as pessoas que têm essa tenacidade, que têm esse nível de disciplina. E as pessoas que são mais fracassadas, aquelas que não conquistam o que elas mais querem, têm dificuldade extrema de terminar aquilo que elas começam. Pare para pensar agora o quanto a sua vida seria diferente se você se comprometesse a fazer menos coisas, mas terminasse aquilo que você começou de fato. Quais são os projetos que você nem terminou e já está querendo abrir novas caixas, começar novos projetos? Talvez esse seja um indício de fracasso na sua vida. Corrija isso. Terceiro comportamento: as pessoas fracassadas reclamam com muita frequência. Se colocam no papel de pouco poder pessoal, num papel de vítima. Talvez você já tenha ouvido alguém falar isso para você, que as pessoas se colocam como vítima, mas por que é tão difícil sair desse papel? Nós somos mamíferos e gostamos e preferimos conviver junto com outros mamíferos, é da nossa espécie. E toda vez que as pessoas reclamam, se vitimizam, normalmente as pessoas ao redor, os outros mamíferos, dão atenção. E isso faz com que nos sintamos protegidos. É algo primitivo dentro de nós. Tudo isso faz muito sentido quando temos 5, 6, 7, 8 anos de idade, mas não faz o menor sentido quando estamos buscando uma vida épica, uma vida realmente abundante. E talvez hoje esses traços de vitimismo que existem na sua personalidade tenham prendido você numa vida pequena e medíocre. Quarto comportamento: pessoas fracassadas criam regras duras demais. O que isso significa? Pessoas de sucesso, elas querem conviver bem com outras pessoas. Elas querem cultivar bons relacionamentos dentro da família, com seus amigos. E pessoas que têm regras muito duras, um checklist muito duro de como as pessoas deveriam ser, essas pessoas frequentemente se decepcionam com o comportamento das outras pessoas. Quanto mais duro for o seu checklist de como as pessoas deveriam ser, quanto mais rígidas forem as suas regras em relação ao comportamento das outras pessoas, mais fracasso nos relacionamentos você vai experimentar na sua vida. Quanto mais rígido você for com seus comportamentos, menos gentil você for com você, mais fracasso você vai experimentar na sua vida. Quinto comportamento:
Pessoas fracassadas vivem única e exclusivamente para os seus trabalhos. Isso mesmo. Talvez você esteja trabalhando muito nesse momento da sua vida, mas isso precisa ser por um período de tempo. Talvez um projeto novo, talvez uma carreira nova que você está começando, a expansão de algum negócio junto à sua empresa. Agora, se isso perdura por muito tempo, anos e anos, você vai perdendo a conexão com a sua essência, deixando de viver os melhores momentos da sua vida com as pessoas que estão ao seu redor. Pesquisa de Harvard mostra que as pessoas mais felizes são aquelas que gastam mais tempo em relacionamentos com as outras pessoas, e não só dentro do seu ambiente de trabalho. Para corrigir isso, equilibre o seu fluxo de energia. Tenha tempo, sim, hiperfoco no seu trabalho, naquela janela de tempo, mas também oscile. Busque atividades físicas, busque praticar o seu hobby, busque ter tempo para as pessoas que te cercam e, principalmente, para o seu marido, para sua esposa, para o seu parceiro ou parceira. Sexto comportamento. As pessoas fracassadas vivem em função dos seus egos e não em função de um algo maior. Quando eu digo função do ego, é porque eu passei por isso muitos anos da minha vida. Eu fazia tudo para me mostrar melhor do que as outras pessoas. Fazia tudo para poder suprir as minhas inseguranças. Era sempre me comparando aos outros. Queria ser maior que o meu concorrente, queria ser mais rico do que alguém da minha família. Isso me levou à ruína em várias áreas da minha vida. Pessoas fracassadas estão querendo o tempo todo estar certas. E se você quer o tempo todo provar que você está certo, isso é fruto do seu ego. Para mostrar que você é melhor, mais poderoso, mais centrado, mais conciso, seja lá o que for. Pessoas fracassadas vivem para o seu ego. Em vez delas buscarem estar felizes, elas buscam estar certas. Isso é perigoso. Sétimo e último comportamento que gera fracasso na vida das pessoas é que essas pessoas fracassadas estão sempre cercadas de pessoas iguais a elas. Exatamente isso. Você já deve ter ouvido eu falar isso em outros vídeos, ou no meu Instagram, dentro do programa Protagon, não importa. Já deve ter ouvido eu falar que aves da mesma plumagem voam juntas. Pois é, pessoas que querem sucesso andam junto com pessoas que querem sucesso. Pessoas que querem relacionamentos melhores, relacionamentos com mais fidelidade, amor, paixão, andam junto com pessoas que são parecidas. Pessoas que querem passar em concurso, pessoas que querem empreender, precisam estar juntas. E pessoas que cultivam fracasso, cultivam seis comportamentos anteriores, essas pessoas andam juntas. E aí fica a reflexão. Quem são as pessoas que mais te cercam? Quem são as pessoas que você mais ouve conselhos? Quem são as pessoas que, mesmo que você não queira, essas pessoas, através das suas opiniões, entram na sua mente e puxam você para baixo? Se esse vídeo fez sentido para você, curta, compartilhe, se inscreva no canal. E o principal, tome uma decisão de estar comigo em 3 dias na imersão Protagon, que acontece em várias cidades do Brasil e fora do Brasil. A gente se vê no Protagon. Até lá!